Olá pessoal, sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal da Indústria da Música. Hoje eu vou fazer um vlog aqui para vocês, na verdade um vídeo no estilo vlog aqui, colocando a câmera, firmando aqui o meu celular, filmando do celular hoje, microfoninho ligado aqui para falar com áudio legal para vocês. Não sei se vocês sabem, pessoal, mas quando a gente procura algo na internet, tem um famoso algoritmo aí, né, que acaba nos pegando e oferecendo para a gente uma série de coisas daquilo que a gente acabou de procurar, seja uma roupa, um sapato, um produto. E na música não é diferente, né? Quando você paga, né, um anúncio para o Facebook, para o YouTube, para o Google, enfim, para essas plataformas aí da internet, um anúncio para ele colocar aquele anúncio na frente de alguém, obviamente, aquela plataforma vai pegar aquele dinheiro e vai distribuir para aquele público que você deseja oferecer aquele produto. E ultimamente, né, não sei se você, tanto quanto eu, que está aí nesse mercado musical, que pesquisa sobre músicas, que escuta muita música e também vídeo, né? Eu tenho entrado cada vez mais nesse mercado do audiovisual, que é o mercado que tem mais crescido no mundo. Tenho participado, como eu falo aqui no canal, né, de três comunidades, uma delas na Alemanha, muito pequenininha aí. Agora somos em 10, éramos em 8, entraram mais duas pessoas, e essa comunidade é focada em trailer. E trailer, obviamente, é para passar em algum lugar, ou seja, um projeto aí audiovisual. O que eu quero dizer com essa fala inicial? É que existe uma briga no mercado muito grande hoje em dia entre duas bibliotecas que existem mais, né? A guerra é de várias bibliotecas, mas uma que tem me chamado a atenção bastante, que é uma briga que eu vou explicar o que está por trás aí para vocês entenderem. Eu acabei descobrindo essa semana, embora eu já soubesse da história das duas empresas, mas não em detalhes assim, porque eu fiquei sabendo na comunidade. Falei, eu acho que vale a pena comunicar com vocês também. Existe uma briga grande entre a Motion Array e a Artlist, que são duas bibliotecas com excelente qualidade. Não estou aqui para falar nem bem nem mal, não estou recebendo nenhum centavo de nenhuma das duas para vir falar aqui das duas. Gosto das duas, tenho músicas de projetos diferentes nas duas, sou aprovado nas duas já há bastante tempo, como produtor musical, né, vendo as minhas trilhas nas duas bibliotecas. Mas uma das coisas que muitas pessoas não sabem, né, essa informação primeira informação que eu vou passar, eu já sabia, não tinha comunizado aqui no canal ainda, nem sei o motivo, mas vale a pena. Desde o final de 2020, início de 2021, a Artlist, que é uma empresa teoricamente israelense e que tem muito dinheiro de outros investidores, tinha comprado a Motion Array. E aí, essa compra fez várias mudanças, né, no mercado, porque virou, né, assim como algumas outras bibliotecas voltadas para vídeo, enfim, se unem duas empresas que estão por trás dessas bibliotecas que eles chamam de assets, né, que são meios e ativos de venda, né, seja de produtos em formato de vídeo, de áudio, de sound effect, de efeito 3D, de LUTs para vídeo e uma série de outros produtos que você pode adquirir pagando uma anuidade, mensalidade, um plano de assinatura, enfim. Quando isso acontece, as empresas direcionam o mercado para onde elas têm uma tendência a querer te levar. E essa briga tem sido cada vez mais acirrada. Só que, como a Artlist adquiriu a Motion Array, é estranho, né, para muita gente saber dessa informação, porque uma é teoricamente filha da outra e as duas estão brigando acirradamente, né? E eu já fiz várias pesquisas se você quiser fazer aí também, não vou nem mostrar a tela aqui hoje, por conta do tipo de vídeo que eu quero fazer, que inclusive é um pouco mais rápido aí para você saber dessa informação e saber lidar com essa informação a seu favor. A Artlist é, na minha opinião, em termos de qualidade musical, muito melhor do que a Motion Array. Embora a gente também tenha músicas de muita qualidade na Motion Array, mas a Artlist, a régua é mais alta, os projetos que estão por trás da empresa e os bancos que ela acaba trabalhando aí com os produtores musicais que já tem mais tempo com ela, eles são mais exigentes, né? A régua de aprovação é mais alta, você pode ouvir ali as trilhas que você vai ver trilhas de excelente qualidade. Então é mais difícil de entrar, é mais difícil de você conseguir vendas ruins assim, né, comparado com uma biblioteca que paga muito menos, como algumas que estão aí no mercado de bibliotecas não exclusivas. Então,
A primeira observação que eu queria dizer é, mesmo você observando duas bibliotecas que têm diferenças consideráveis entre elas, e que nesse caso uma é dona da outra, né, você vê que existe uma estratégia de marketing muito grande por trás disso. E você tem que usar isso a seu favor, né? Saiba investigar as bibliotecas, independente se eu estou falando agora aqui da Motion Array, da Artlist, mas você pode fazer isso das mais diversas formas. Existem dezenas, se não centenas de bibliotecas, né, uma boa parte delas muito boa, que pagam bem, mas que você tem que saber trabalhar a música certa para a biblioteca certa, senão você não vai conseguir potencializar os seus ganhos. Esse estudo eu tenho feito já tem uns três anos aí de forma mais detalhada, né? Inclusive com a ajuda de outras pessoas de fora que têm experiência em bibliotecas que eu não estava e agora eu tô, outras que eu quero entrar ainda, vai depender aí de alguns projetos, né? Das iniciativas da gente começar a produzir músicas talvez em estilos que a gente não está, enfim, cada um desenha a sua estratégia e monta algo para si para poder potencializar os seus ganhos. O que eu quero dizer, né, com isso é, saiba montar a sua estratégia conforme a sua biblioteca ou a gama de bibliotecas que você possui. E aí, né, é lógico que a gente tem momentos como produtor musical e nesses momentos, nessas fases que a gente está como produtor musical, a gente vai também ganhar proporcionalmente as nossas habilidades e conhecimento de colocar a música certa com a qualidade e constância no lugar certo, um, e dois, conseguir fazer literalmente uma boa parceria com aquela música, parceria no sentido ganha-ganha. Do outro lado tem uma empresa, aqui também tem uma empresa, então você tem que fazer essa parceria ganha-ganha funcionar muito bem, no sentido de dê um tempo para a biblioteca trabalhar a sua música. Mas se você não tem constância, se você não tem volume de músicas nessa biblioteca, esse apoio, né, vamos dizer assim, empresarial da biblioteca para com você não vai acontecer. E outra, né, eu sempre falo que esse mundo de trabalho de bibliotecas de stock music, sejam elas de production music, como é a Artlist, por exemplo, que trabalha com exclusividade com as trilhas para elas, é um mundo, né, que a gente tem que optar numa estratégia de médio para longo prazo, de preferência pensando no longo prazo. Quem quiser entrar nessas bibliotecas e achar que vai ganhar muito dinheiro no início, não vai. Paga-se muito? Paga-se. Quanto mais projetos e mais o algoritmo consegue te identificar como uma música de qualidade e fornecer sua música, principalmente nos primeiros lugares, né, do ranking daqueles estilos que você está aparecendo, mais as suas chances de vendas, obviamente. E tem mais um ponto que eu gostaria de deixar aqui para você refletir, que é o seguinte. Existe aí no mercado, né, uma tendência hoje em dia de se trabalhar muito com esse tipo de biblioteca que tem assinatura, mas que está cada vez mais uma adquirindo a outra para crescer no mercado e trabalhar com vídeo. Então, pessoal, por mais que talvez a gente não goste, né? Eu sempre gostei, mas existem pessoas, inclusive que eu dou mentoria hoje em dia, que não gostam, né? Que não tem máquina preparada para isso, que estão aí comendo bola, achando que só vender trilha é a direção. Não, trabalhem com a cabeça em vender as trilhas, né, como músicas que vão para alguma biblioteca ou para o mercado offline, empresa, agência, projeto, game, onde você quiser, obviamente, mas façam o exercício de treinar também músicas para vídeo, porque hoje em dia esse aparelhinho que está me filmando aqui, que é o meu celular, faz com que tudo seja em torno do vídeo. É o vídeo que está crescendo muito e que está puxando o mercado musical, não o contrário, né? Embora a gente saiba que a música também possui um mercado gigantesco, mas o mercado de game e o mercado de filme, somados, né, dão muito mais dinheiro do que o mercado musical em si, que também dá muito dinheiro, mas o mercado de game e de filme, né, somados em termos de faturamento anual, se você for fazer essa conta aí, fazer a sua pesquisa no Google das principais empresas que ganham com filme, e os filmes precisam necessariamente ter música, game precisa, tudo que vai para TV, tudo que, né, que tem uma imagem que é feita por uma câmera, seja ela do celular, de uma câmera amadora ou profissional, TikTok, rede social, se a gente considerar tudo isso, né, que é feito por trás de um vídeo, tem música. Então, um conselho que eu te dou, inclusive quero fazer no futuro próximo aí, não estou fazendo ainda por falta de tempo, mas no futuro próximo, como é que você pode fazer para não só exercitar a sua produção de trilha com vídeo, mas também
aprender a produzir para vídeo, que é uma técnica que eu aprendi alguns anos atrás e obviamente a gente vem evoluindo, mas que ela é muito importante, ela faz você pensar diferente a composição e a produção da trilha pensando na emoção ou no momento, né, daquele vídeo e não só pensando naquilo que você quer passar para a música como se fosse uma, né, uma música comum aí que tem, né, início, meio, fim, mas que não está atrelada a momentos, né, com picos, né, de, né, altos e baixos de emoção, às vezes até de BPM, né, de características sonoras, de sound effect, de uma série de coisas. Se você fizer isso, você vai aprender muito mais rápido a lidar com coisa, o que com os áudios, né, nessa linha de trabalho. O que acontece muito, né, e aconteceu comigo no passado, é que muitas vezes quando a gente quer trabalhar com filme e colocar música por trás de um filme, tem muita máquina aí que não aguenta, né, e a gente vai precisar de máquina. Então, uma dica que eu posso te passar aqui hoje é: procure investir o máximo que você puder em boas máquinas, né, equipamento aí, HD e memória RAM, dos melhores equipamentos que você puder para ter máquina suficiente para poder estar preparado para o mercado. Por que que eu falo isso? Só para a gente finalizar esse vídeo. Outro dia eu passei, queria, né, passar um projeto para uma pessoa que tinha sido mentorada minha no ano anterior, um ano e meio atrás mais ou menos, e que acabou ficando com um problema com a sua máquina. Eu tive que pegar de novo o projeto para mim e terminar às pressas pro cliente, porque era um cliente de fora do país e eu não podia deixar, até por conta de ter sido a minha recomendação, não podia ter deixado o cliente na mão. E aí eu trabalhei, inclusive, fim de semana para entregar, deu tudo certo, o cliente nem ficou sabendo, mas acontece por conta de máquina. Se você não tem o equipamento suficiente, depois eu posso trazer várias alternativas de equipamentos aqui para você fazer tudo aquilo que você precisa, tome cuidado. E essa briga aí, né, voltando lá no início do vídeo, no tema principal, essa briga entre as bibliotecas, principalmente se você está, né, sendo bombardeado assim como eu aí de anúncios da Motion Array e Artlist, saiba, tem uma estratégia de marketing muito pesada por trás que quer separar, né, obviamente, algumas coisas, mas no fundo é um conglomerado empresarial que quer potencializar esses assets que são música, sound effects, vídeos e todos os outros produtos digitais que você pode vender. Não perca essa oportunidade, esse mercado está crescendo cada vez mais. Tem investidores gigantes, né, colocando dinheiro nessas empresas para os algoritmos, para os sites ficarem mais rápidos, melhores, para as aprovações de tudo que vai ser vendido, né, por você nessas bibliotecas, seja feita mais rápido, seja feita mais simples, para que você consiga oferecer como se fosse um supermercado daquilo que você está vendendo. Então, não coma bola, aproveite o mercado para você ganhar dinheiro, porque o mercado é muito grande. E esse tipo de ação que acontece mesmo de uma empresa sendo dona da outra, é mais para potencializar as possibilidades que ela quer ganhar dinheiro, mas você tem que ir na onda, você tem que também ficar ligado no que está acontecendo e poder com isso também ganhar dinheiro. Fico por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.